E aí pessoal, beleza? Aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters, o nosso canal que fala de RPG de mesa, com dicas, resenhas, informações, muita coisa interessante. E no vídeo de hoje vamos falar sobre algo que dá muito desgosto aos jogadores de RPG e vai por um sorrisinho na boca dos mestres, que é o Total Party Kill. Ou TPK. Vamos detalhar tudo. Por que isso acontece, como evitá-lo e se realmente é tão ruim assim pro seu jogo. Antes de começarmos, se você é novo aqui, não se esqueça de clicar no botão de inscrição, tocar o sininho de notificação para nunca perder qualquer vídeo que postarmos por aqui. E também, se achar esse conteúdo interessante, clica no like, que nos ajuda bastante. Também nos siga nas nossas redes sociais para mais conteúdo. Então, o que é exatamente um TPK? É como uma tela de game over definitiva em RPGs de mesa. TPK significa Total Party Kill. Em português, morte de todo o grupo. E ocorre quando todo o grupo de personagens dos jogadores encontra um destino sombrio. Em outras palavras, personagens dos jogadores morrem. Os TPKs são o pior pesadelo de todo aventureiro. Mas por que eles ocorrem? TPKs podem acontecer por vários motivos e nem sempre é culpa do mestre. Aqui estão alguns culpados comuns. Azar. Às vezes os jogadores simplesmente não conseguem fazer os dados caírem a seu favor e uma série de jogadas terríveis pode condenar até mesmo o grupo mais habilidoso. Erro de julgamento. Os jogadores podem tomar decisões erradas que levam à morte do grupo. Desafios muito difíceis. O mestre pode criar desafios que são muito difíceis para o grupo, levando à sua derrota, por não possuir poder e recursos suficientes para superá-los. Você pode pensar que um TPK é o fim do mundo, mas nem sempre é uma coisa ruim. Pode ser um momento dramático e rico em histórias que avança sua campanha de maneiras emocionantes. Assim como em seus romances favoritos, filmes ou séries de TV, os heróis podem enfrentar contratempos e ainda assim triunfar no final. Inclusive algumas séries, alguns livros, os personagens principais morrem para depois dar espaço para outros personagens novos que vão surgir na frente em decorrência da morte desses personagens principais. É importante evitar um TPK? Uma pergunta que se pode fazer também. A resposta a essa pergunta depende do estilo do jogo do grupo. Em alguns casos, os jogadores podem achar que um TPK é uma experiência frustrante e que pode prejudicar a diversão da campanha. Em outros casos, os jogadores podem achar que o perigo de um TPK é o que torna o jogo mais emocionante. Vai depender de cada grupo. Antes de você iniciar a campanha, já vai sondando teus jogadores a respeito disso. Qual o grau de dificuldade do jogo para eles? Vai ser um grau mais levezinho, né, para eles tomarem gosto, tudo. E se forem jogadores iniciantes do RPG, se forem jogadores mais antigos, mais experientes, um grau de dificuldade um pouquinho maior talvez seja mais interessante para dar uma pitada mais de emoção. Evitar um TPK exige algum esforço tanto do mestre quanto dos jogadores. Vamos dar algumas dicas aqui para vocês. Encontros equilibrados. Mestres, certifiquem-se de que seus encontros sejam desafiadores, mas também justos. Seja flexível, o mestre deve estar aberto a mudar os desafios, se necessário, para evitar que o grupo todo seja morto. Planejar bem. Os jogadores devem planejar suas ações com antecedência, para evitar tomar decisões erradas. Ser cauteloso. O grupo deve evitar enfrentar desafios muito difíceis sem estar preparado. Trabalho em equipe. Jogadores fiquem juntos e se comuniquem. O trabalho em equipe faz o grupo funcionar. Saiba quando correr. Não há problema algum em fugir de uma briga, se isso significar a sua sobrevivência. E opções de ressurreição. Discuta as opções de ressurreição com seu mestre caso o pior aconteça, mas fique sabendo logo que nem sempre elas vão estar disponíveis, dependendo do sistema de jogo, níveis dos personagens do grupo. Já conversa antes com teu mestre para saber se isso vai ser possível. Contudo, às vezes quando o mestre interfere demais, inserindo um NPC mais poderoso para salvar o dia, fazendo uma intervenção divina bastante conveniente, ou fazendo o vilão dar uma surra nos personagens só para dizer que é o mais forte, pode trazer uma sensação de frustração maior do que a morte dos personagens. Às vezes, uma reviravolta em decorrência de uma situação externa, um amanhecer, uma tempestade que se aproxima, um predador natural, ou mesmo algum item que o grupo carrega, pode ser a deixa necessária para que o inimigo se afaste e ainda tem a oportunidade de seguir a história com uma resposta aos jogadores de como derrotar aquele desafio. Se ocorrer um TPK, não perca as esperanças. É uma chance para uma nova história surgir. Os sobreviventes podem buscar vingança ou encontrar uma maneira de ressuscitar seus camaradas caídos. Ou mesmo o grupo poderá seguir
fazendo personagens novos. O jogo continua e isso é a magia dos RPGs de mesa. E aí está, pessoal, desmistificamos o Total Party Kill, TPK, porque isso acontece, se é realmente tão ruim, como evitá-lo? Lembre-se que no mundo dos RPGs, a história é o verdadeiro tesouro. Obrigado por se juntar a nós aqui no 3 Dungeon Masters hoje. E se você achou este vídeo útil, não esqueça de curtir, compartilhar com os seus coleguinhas e se inscrever no canal para mais conteúdo. Também nos siga nas nossas redes sociais e coloca aqui nos comentários: você já passou por um TPK? Seu grupo já passou por um TPK? Você como mestre, como é que você fez? Compartilha aqui conosco a sua experiência. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.